amores, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Carol do blog Batom Vermelho e aqui no meu canal eu compartilho dicas do universo da beleza e também compartilho dicas da minha vida. E no vídeo de hoje eu vou ensinar uma receitinha milagrosa com o queridinho Rosa Mosqueta. A receita é simples, fácil, com os produtos que você tem na sua casa. Se você não tiver, você pode passar na farmácia ou no supermercado pra comprar esses produtinhos, que eles têm mil e uma utilidades. O óleo de rosa mosqueta, pra quem não sabe, ele é muito bom pra diminuir estrias, queloides, cicatrizes. Ele é bom também pra atenuar linhas finas, expressões, rugas. Ele possui um efeito regenerador e emoliente da pele. E ele é rico em ácidos graxos, além de ter a maravilhosa vitamina A. Aqui no canal tem um vídeo bem antigo que eu fiz uma receitinha caseira maravilhosa, que é com Bepantol e Hipogloss e deixa o rosto perfeito. E pra quem não sabe, o Dr. Ivo Pitangui, ele fez uma receitinha caseira que era com Bepantol, Hipogloss, aquele Nivea latinha e o Arovite, que é a vitamina A. Gente, esse vídeo fez tanto sucesso aqui no canal que eu resolvi mudar um pouquinho a receita pra trazer uma nova receita e compartilhar com vocês. Até tinha falado no vídeo do Arovite, que é vitamina A, que eu acho que são ampolinhas, só que não, eu não tenho encontrado na farmácia e muita gente não tá encontrando. Eu já perguntei, gente, em várias farmácias. E assim, eu não acho tão necessário porque o Hipogloss já tem vitamina A, então você pode descartar o Arovite. Se você quer aprender como fazer essa receitinha do poder, é só continuar aí comigo. O que é o rosa mosqueta? Vou ler aqui pra vocês, tá, gente? Que eu não gravei tudo, mas vou ler. Ó, a planta produz um fruto após a queda de suas pétalas. E o fruto da rosa mosqueta, cuja casca é rica em vitamina C, que óleo é obtido a partir das sementes da planta silvestre rosa mosqueta, que cresce espontaneamente na região sul dos Andes chilenos. E pra que serve, Carol, o óleo de rosa mosqueta? Serve pra muita coisa, gente, então segura aí e anota. Ó, o óleo de rosa mosqueta é especialmente indicado para a pele muito seca e áspera e pode ser usado em diversas situações, como tratamento de queimaduras, cicatrização de suturas, atenuação de cicatrizes antigas e de estrias, ulcerações, assaduras, psoríase e dermatoses na pele, atenuar e disfarçar rugas e linhas de expressão, hidratar a pele, prevenir o envelhecimento precoce da pele. Viu, gente? Quantas finalidades esse óleo poderoso tem? Então anota aí a receita, que é bem simples. Você vai precisar de o famoso queridinho amado Bepantol. Ó, você vai precisar de Bepantol. Você pode usar o Bepantol Derma. Eu vi que no último vídeo que eu fiz teve tantas dúvidas, então eu tô aqui pra esclarecer, gente. Assistam esse vídeo pra esclarecer o outro. É, esse aqui é o Bepantol Derma, que eu prefiro usar o Derma, mas você pode usar o Baby. Esse aqui é um pouquinho menos melequento que o Baby. Se tiver a pele muito oleosa, dê preferência pra esse aqui, Derma. Precisar também do Hipogloss. Ó, tem a vitamina A e D. Sei que no outro vídeo, muitas pessoas ficaram confusas e perguntaram, Carol, pode ser o de amêndoas? Pode ser não sei o quê? Foca. Muita gente perguntou, pode ser de amêndoas? Pode ser outro e tal? Gente, poder pode, mas assim, eu prefiro o original. Eu acho que dá mais certo com o original. Mas se você tiver na sua casa de amêndoas, você pode usar. Ele vai ter um cheirinho mais forte, mas pode usar sem problemas. Vai precisar também de Nivea. Ó, esse hidratante aqui. Mas esse aqui, gente, tem que ser de latinha, tá? Pra poder funcionar essa receitinha. Esse de latinha, gente, é super barato. Você encontra em farmácia ou supermercado. Ó, ele é assim, a latinha. Esse aqui ele é mais consistente. Daí você vai precisar também desse milagroso aqui, ó, que eu demorei pra achar, gente. Não sei por quê, porque toda vez que eu olho ali na internet, as pessoas falam que na farmácia de manipulação você encontra, não tem erro, encontra aqueles garrafões assim. Menina, não encontrei, eu tive que mandar fazer. Ó, o óleo de rosa mosqueta, tá vendo? Eu pedi pra fazer, eu entrei na farmácia de manipulação. Entrei na farmácia de manipulação e pedi pra eles poderem fazer o óleo, tá? Puro. E esse aqui, ele tem 10 ml, ó. Vem bastante coisa. Como eu queria fazer uma receita caseira,
Eu pedi 10ml, mas você pode pedir 20, 30, 50, o quanto você quiser. Gente, na farmácia tem um óleo de rosa mosqueta, só que ele não é pra rosto, ele é pra corpo. Então, não usem pra essa receitinha, tá, gente? É, tem que ser pra rosto. Vocês encontrem em alguma farmácia de manipulação, pode ser que tenha ali pra vender na estante, ou vocês têm que mandar fazer. Só que assim, gente, é super rápido que fica pronto, é de um dia pro outro, então não tem erro. Esse aqui eu paguei 20 reais e como eu só vou usar pro rosto, eu achei de boa. E agora vamos pro passo a passo que eu vou ensinar pra vocês como eu aplico no meu rosto. Vem! O primeiro passo é deixar a pele bem limpinha, vou usar esse sabonete da Bioderma. Daí agora vamos à receita. O hipogloss, vou botar pouca quantidade. E agora vamos pro Bepantol, eu escolhi o Derma. Vou aplicar um pouquinho mais do que o hipogloss, pra dar uma consistência. Daí agora vamos pro Nivea de latinha, que é o hidratante. E o famoso óleo de rosa mosqueta. Eu peguei um conta-gotas de um remedinho que eu tinha. Daí eu vou aplicar 3 gotinhas pra gente fazer a misturinha. Vou misturar com o dedo mesmo, ó, até ficar bem homogênea. Daí agora eu vou aplicar na parte das olheiras. Também apliquei ali do lado dos olhos, que tem aquele pé de galinha horrível. Vou aplicar no bigode chinês pra poder suavizar. Vou aplicar no meu rosto todo, na verdade, porque a minha pele é mista. Mas se você tem a pele oleosa, dê preferência pra poder passar na parte dos olhos, pra minimizar aquelas ruguinhas, linhas de expressões, olheiras. Na testa, pra minimizar também as linhas de expressões. No pescoço, no colo também, pra dar aquela hidratada, deixar a pele mais jovem. E eu também gosto de usar na mão, porque deixa a pele muito hidratada e mais bonita. Essa receita é pra ser usada à noite. Então assim, vou dormir. Você pega, lava o seu rosto. Eu até mostrei no vídeo, no passo a passo, que eu tava usando um sabonete da Bioderma. Você tem que usar um sabonete indicado pra seu tipo de pele. Não vá me usar o sabonete do banho corporal pra passar no rosto, gente. Que eu já escutei muito isso e eu fico assim, pra morrer, gente. Porque não pode, tá? Não é ideal, porque o pH do rosto, ele é diferente do nosso corpo. Então, assim, se você não quer gastar muito dinheiro, a minha dica é usar aquele sabonete Johnson, aquele de bebê, sabe, fofinho. Gente, aquele sabonete é muito bom, então você pode usar à noite pra remover sua maquiagem e tal, pra lavar seu rosto. Se você tiver com uma maquiagem mais pesada, você depois faça um demaquilante e uma água micelar e tá tudo certo. Aí, depois de lavar o rosto, você aplica essa receitinha caseira que você vai acordar com o rosto maravilhoso, com o rosto mais jovem, mais viçoso, uma aparência descansada, sabe? Com muito menos olheira. Eu tenho muita olheira, gente, então eu concentro bem aqui nessa parte das olheiras e eu acordo, juro pra vocês, parece que, sei lá, eu fiz assim, pá, dei um tapa nas minhas olheiras sumiram todas. Eu acordo com o rosto muito mais descansado, com uma pele bonita. E assim que acordar, você retira bem o produto, lava bem o rosto. E o rosa mosqueta não pode ser exposto ao sol, gente. Pelo amor de Deus, ele pode manchar a pele. Então usa à noite, vai dormir com o produtinho ali na pele. Você pode aplicar todos os dias, mas se você quiser alternar com os produtos que você já usa na sua rotina noturna, você pode usar um dia sim, um dia não. Eu gosto muito de usar um dia sim, um dia não, porque como eu tenho alguns produtos da minha rotina noturna, eu tô gostando muito, muito do resultado, por isso que eu vim aqui compartilhar com vocês, que vocês gostaram tanto do outro vídeo, que eu falei, não, vou ter que trazer uma receitinha também milagrosa com o óleo de rosa mosqueta. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aquele curtir pra eu trazer mais receitas caseiras, super simples, fácil e bem baratinha. Me contem nos comentários o que vocês acharam. Se inscrevam aqui no canal pra acompanhar todos os meus vídeos. Me sigam nas redes sociais que eu fico coladinha com vocês. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau!